sou o diretor de estratégia da OLX. Essa é a nossa primeira vez vindo para o AgriShow. De fato, tem sido um grande sucesso. A gente tinha alguns objetivos nessa vinda para o AgriShow, né? A gente está com esse objetivo de lançar a categoria do agronegócio. Então, a OLX já é o maior portal de compra e venda de maquinário para o agronegócio, né? Então, tratores, colheitadeiras, implementos. A plataforma já tem essa atividade, né? Mas a gente queria se aproximar do setor e estruturar a nossa divulgação da categoria para o setor, né? Tanto para o produtor agrícola, né, que tem um maquinário para vender ou procura comprar um seminovo, usado, até um novo, e também para o revendedor, para a concessionária, que busca também ter um estoque de maquinário usado que eles buscam vender. Muito dessa divulgação. E também aprender junto com o setor, né? Conhecer os executivos, fazer essa aproximação. Era muito dos nossos objetivos da participação no AgriShow. E, sem dúvida, tem sido um grande sucesso a nossa presença aqui. Estamos muito felizes com o evento.